Salve, galera. Aí como folgar a polca grande do compressor de ar para instalar. Ó, utilizemos aí um maçaricozinho para dar uma aquecida na polca, que esquenta bem mesmo, ó. Esquenta bem, ó. Aí, ó, mamão com açúcar. Se não esquentar, não sai. Tá vendo? Tá quente, virada a serpente, mas saiu. Vou instalar a saída de ar aqui agora. Aí agora aqui, ó, nós vamos instalar isso aqui, ó. Um registro de esfera com essa redução. Eu não vou mexer agora porque tá muito quente. Eu acabei de tirar com o bicho, mas ela tá certinho aqui, ó. Tem que passar veda-rosto, fazer todo um processo, né? Quando tiver montada, eu faço outro vídeo.